Porque a gente aqui dentro é forte. Então vamos mostrar lá dentro. Vambora? Vamos lá, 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 vamos lá
Nizil, pra direita pro Netinho, a chance, Mico Dera preparou, bateu cruzado, Nizil, vai entrando, gol! Primeiro tempo foi muito bom, né? Incisivo, intenso, e fizemos a vantagem, né? Conseguimos alternar os momentos. Quando o Confiança teve uma situação na primeira etapa, a gente controlou. Perdemos uma peça importante, né? no início do jogo, perdemos uma segunda peça importante no início da segunda etapa. Confiança tem um elenco de muita qualidade, é um time de Série B, uma equipe que ano passado estava brigando pelo acesso à Série A, na parte final do campeonato perdeu um pouquinho de força, né? Uma equipe que mantém uma base de 7, 8 atletas com 3 anos de clube e que tinha a reposição a seu favor, né? As trocas no intervalo do Confiança já foram muito boas, interessantes. As trocas durante o jogo também, da mesma forma, né? A gente conseguiu sustentar 25 minutos, né, sem tomar o gol. E antes disso, a gente teve a bola do 2-0. Faz parte do jogo, né? Não conseguimos eliminar esse momento contrário da partida, né, da segunda etapa. E aí sim, quando tomamos o gol, ficou bem difícil, né? Porque a gente não conseguiu igualar na posse de bola, a gente não conseguiu igualar na reposição e o jogo ficou muito perigoso, mas ainda assim, os atletas guerreiros em campo, né? As substituições, elas tiveram que ser feitas conforme o regulamento, logicamente, né? Eu tinha um movimento para fazer duas substituições, ou seja, eu tinha que aguardar ainda um pouquinho para ver a situação de um ou outro atleta, né? Já que a gente vem na sequência. E circunstâncias de jogo, né? O nosso time lutou bravamente pela vitória, teve a oportunidade para construir, para sustentar e aumentar, mas o adversário teve bastante mérito no jogo também. É, mas preocupar. Não, porque se você for considerar essa lógica de ganhar em casa e perder fora, a gente ganhou fora de casa, né? Temos a invencibilidade a nosso favor. Como a pontuação ela é cruzada, né? Você joga com o adversário da outra chave e pontua. Tem rodadas que você faz um ponto e ganha posição. Tem rodadas que você ganha jogo e simplesmente sustenta a sua posição. Então a gente segue no grupo, né, dos 4 primeiros, uma zona de classificação. Estamos alternando os campeonatos, né, e vamos para uma estreia importantíssima para o clube, que é a Copa do Brasil, onde adversários de séries maiores foram eliminados, né, onde adversários grandiosos do futebol brasileiro tiveram dificuldades imensas para passar de fase. Então, é viver um dia de cada vez, eu venho falando isso porque a sequência é forte, os problemas acontecendo, né? Infelizmente, a gente vem perdendo atletas, nosso grupo é enxuto, e faz falta numa montagem, né, de time para determinado campeonato. Então, não era o resultado esperado, mas foi o melhor resultado mediante a qualidade do adversário e principalmente a circunstância do jogo, né? Mesmo o segundo tempo não sendo nosso, a gente teve a bola para fazer 2-0 e dar um desenho diferente, mas são circunstâncias do jogo.